Olá pessoal! Ixi, faz tempo que eu não apareço aqui no canal, né? Seja bem-vindo! Para quem já me conhece, sabe que eu sempre falo, só apareço a mãozinha, não, o meu rosto não aparece. Então, para que você que é novo no canal, seja bem-vindo ao canal Matemáticas. Eu sou o professor Eduardo, vou descomplicar a matemática para você. Tem muito conteúdo aqui no canal, se você clicar, eu não sei que lugar que você tem que clicar aqui, tem playlist de prova resolvida, tem macete. Tem aula, inclusive tem um curso para você que tem dificuldade exclusivo, com conteúdo exclusivo. Tá aqui na descrição desse vídeo, você pode acompanhar e estudar comigo, ok? Muito bem-vindo mais uma vez ao canal e a gente estuda junto.